Veja as manchetes do único brasileiro tricampeão mundial e que nunca foi rebaixado. Diretor fala se Tricolor pode contratar. Possível estreia de jogador. Tricolor não paga multa e terá desfalque. Notícias do Sub-20. O seu like é muito importante para o fortalecimento do canal. Agradeço desde já. Raí Ramos vive a expectativa de estrear pelo São Paulo neste sábado, contra o Botafogo. O lateral direito ficou no banco de reservas contra o Tigre, pela Copa Sul-Americana, e foi ausência na partida contra o Ituano uma vez que já atuou pela sua antiga equipe na atual edição do torneio. Diretor avisa: mercado não está fechado para o São Paulo, seja para entradas ou saídas. Carlos Belmonte apontou que o clube segue de olho em oportunidades de mercado. A janela de transferências atual do futebol brasileiro fecha no próximo dia 20 para negociações locais. E o diretor de futebol do São Paulo, Carlos Belmonte, deu o tom da postura do clube nesta reta final. Tudo pode acontecer, sejam chegadas ou saídas. Gabriel Neves treinou normalmente nesta quinta-feira, dia da reapresentação do elenco do São Paulo após o empate sem gols com o Ituano. Passado o tropeço em casa, o time comandado por Rogério Seni volta o foco para a sua estreia no Campeonato Brasileiro, sábado, às 18h30, de Brasília contra o Botafogo, no Engenhão, que passou por uma reforma recente para a instalação de um gramado sintético. Escalação do São Paulo, Tricolor não vai pagar multa, e Erisson vira desfalque para estreia contra Botafogo. Atacante se junta a Beraldo na lista de desfalques certos do clube para a largada no Brasileirão. O Campeonato Brasileiro de 2023 começa às 18h30, de Brasília, deste sábado, 15, para o São Paulo. E o técnico Rogério Ceni já sabe que ganhou mais um desfalque certo para o duelo contra o Botafogo. No Engenhão, o atacante Erisson. O jogador está emprestado ao Tricolor justamente pelo time carioca, que estipulou em contrato uma multa para liberá-lo nos confrontos entre as equipes. O São Paulo foi derrotado pelo Fortaleza nesta quinta-feira, em Cutia, por 1 a 0, pela sétima rodada do Campeonato Brasileiro Sub-20. Com o resultado. O tricolor não possui mais chances matemáticas de se classificar para o mata-mata da competição.